Preta Gil descobre que o seu marido está saindo com a sua estilista. O casamento de Preta Gil e Rodrigo Godoy chegou ao fim após 8 anos juntos, como noticiado pelo jornal O Dia. A relação já passava por um período de turbulência desde o ano passado, mas a gota d'água aconteceu neste ano, após a artista descobrir que Rodrigo estava saindo com a sua ex-estilista. Em dezembro de 2022, o casamento de Preta Gil e Rodrigo já estava por um fio, mas a descoberta do câncer no intestino da cantora em janeiro fez com que Godoy continuasse ao seu lado. Mesmo ainda casados, ele estava saindo com outras mulheres desde o início do ano. Rodrigo então passou a sair com a ex-estilista de Preta Gil, que não teve o nome divulgado. Ele viajava muito para São Paulo e era frequentemente visto com essa mulher. Os dois chegavam a ser vistos comendo juntos, fato que chegou aos ouvidos de Preta. Quando Preta Gil conseguiu confirmar o que estava acontecendo, decidiu pôr um ponto final nessa relação. Rodrigo Godoy deixou a casa da cantora nessa sexta-feira, dia 14 de abril, um dia antes dela sair do hospital e voltar para casa após ser internada para tratar um choque séptico.